Um vento gelado, gelado, gelado. Ah, com as mãos congelando. Dá uma olhada à vista daqui. Esse, senhoras e senhores, é o cânion espraiado. Você pode caminhar toda aquela encosta lá, que depois nós vamos ir. Ah, frio! Lá embaixo vem subindo mais neblina. Lá ao fundo também na neblina dá pra ver a estrada que desce o Corvo Branco. Serra do Corvo Branco, tão famosa, que também é atrás dessas montanhas aí. E esse é o cenário que a gente vê daqui de cima. O cânion segue gigante para lá ainda. E é realmente fantástico. Dá uma olhada à altura desse cânion. É realmente um gigante da Serra Catarinense. Aqui, o Urubici, Santa Catarina, cânion espraiado, mais ou menos 2.000, 2.100 metros acima do nível do mar. Um vento cortante, gelado, gelado. A estrada de difícil acesso, mas que sem sombra de dúvidas vale muito a pena. Joinha na qualificação Crônicas de Viajeiro. Vale a pena estar aqui, com toda certeza. Nos resta aquela frase, um pouco clichê para mim, mas não menos importante, ou talvez a mais importante de todas. Obrigado, Deus! Que espetáculo da natureza! Pêndulo Canyon espraiado. Acho que eu menti para vocês. Ontem eu tinha visto uma placa lá em cima ainda. Bom, lá talvez tivesse certo, mas mesmo assim eu acho que não. Tinha visto uma placa lá em cima, 2.100 metros. Acho que eu me enganei. Perdão, pessoal. Devia ser 1.200 mesmo. Eu desconfiei que tava muito alto. Ou a placa lá tá mentindo. Na volta eu vou parar lá pra ver. Mas enfim, Pêndulo Cânion Espraiado, altitude 1.274 metros. Hashtag. Só quem pula sabe. Cara, vai a merda! Mas Murat, nem a pau! Pagar ainda pra sofrer? Aqui não, pica-pau. Cara, nós estamos caminhando. Antes nós estava ali, ó. E demos tudo a volta nesse troço aqui. Cara, isso aqui é gigante demais, cara. E a barraca tá nessa direção aqui, assim, mais ou menos. Cara, é longe. E daí, sofrer. A estrada é uma merda, ruim, para chegar aqui. Tu se atola os pés no barro, que é puro banhado, caminhando. É longe pra burro. Pra vir aqui pagar. O pior de tudo é ter que pagar, né? Tá maluco, Murat? Pra se jogar de cabeça daqui de cima. Dá uma olhada na altura desse troço. Está ficando é louco. Tá ficando é maluco que eu vou. Meia pau, Francisco. Não, e o pior de tudo, amarrado nessa bostinha aqui, só com um parafuso, dá uma olhada. Tá certo que é meio firme, ó. Ó, tá firme mesmo, ó. Mas sai fora. Murata eles não pegam, nem com sal, homem. Sai daí.
Olha a vista desse lugar. Fantástico. É tão bonito aqui em cima ficar admirando, ficar de boa, suave na nave, fumando um crio. Daí os caras vêm aqui pular lá embaixo, mas sai daí que mano, não me pega nem. Eu até agora, na verdade, tô tentando entender como é que eles sobem depois. Ali tem, parece um trilho, deve ser onde os cara batem lá e arrastam no mato. Só que não, né, pessoal? Não vou queimar nada dos filmes dos caras aqui. Deve ser uma experiência fodida, mas eles não me pegam. Sai fora. Gosto muito da minha vida para procurar a morte tão cedo. Sai daí. Eu quero ver se eu consigo chegar lá em cima ainda. Põe caminhada nesse puro banhado aqui, é tipo terra de campo com bastante vertente. Aqui inclusive tem uma, ó. Aí, ó, pura água. Aqui é puro banhado, o cara vem se atolando tudo na. Ah, mas tem mais dois ganchinhos aqui, ó, pra segurar. Ó, estão prevenidos, homem. Tá louco, ó. Mal-humorado, eles não pegam. Boa sorte pros gaiteiros. Então é isso aí. Mais uma vista do Canyon Espraiado. Lugar realmente fantástico. Olha aqui. Sensacional essa. As nuvens de neblina tomando conta. A gente tá do outro lado agora. A gente veio de lá. Agora estamos no outro lado. Ah! Esqueci meu camelback. Tô com sede. Quando começou a clarear o dia, saí caminhando feito um louco, não parei mais. Tô com fome. Tô com fome. Tô com sede. E tô caminhando faz uns, sei lá, uns 2 km ou mais. E pareço aqueles matungos velho, aqueles cavalos que ficam caminhando e fazendo barulho com a barriga. Eu uso o livro. Dá uma olhada ali em cima. Olha, a gente tá nesse nível. Olha essa montanha muito louca. Eu tô curioso para saber o que que a gente enxerga do lado de cima, pro outro lado. Mas eu tô com fome e tô com sede. Vamos subir essa porra dessa montanha? Vamos subir. Vamos subir, vamos subir. Murado quer ver o que tem lá em cima. Ih!